qualidade do canto. Vandaag is ook die eerste vlog van Sophia. Nee, ze is een beetje verlegen. Maar ik lig nog op bed, terwijl we hier over een half uurtje klaar moeten zijn. En we gaan op vakantie naar Amsterdam. Hebben we onderbroek? Oké. Ja, dat komt op mijn vel, hè? Dat moet dan niet. Ja. Oké, niet te sexy. Sophia is al te sexy. Nou, vandaag hebben wij dus een yellow dag. Weer uitgezocht voor Sophia. Papa is haar een beetje aan het douchen of wassen. Nou, Sophia is al klaar. Mike is al klaar. Iemand heeft de paal daar al gereden. É o assunto do dia na Holanda, nessa cidade. Nunca acontece nada quando acontece. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux. Chegamos na casa do Titi. Oh, Nino! Oh. Vai, tia, fala. Fala o que que você... Ela não quer falar que a casa dela está em renovação. Olha aqui, ó, tudo bonitinho. A gente... Não pode. Mas aqui tá tudo renovado. Mostra esse sofá. Meu sofá, é elétrico. Você aperta aqui e ele vai sozinho pra frente. Vira um sofá cama. Fica calada pra escutar até... o barulho da tudo. Vai até ali, mas não dá por causa da mesa. Chegamos na casa da irmã chata. Recebi a irmã. Primeiro ela reclamou que eu tava gravando, agora ela reclamou isso até o quarto. Não. Novo quarto dela, olha. Tá, meu bem. Bem motel com um espelhão. Lindo esse espelho. Onde vocês compraram esse espelho? Eu já tinha aqui, junta esse quarto de rico. E o guarda-roupa também. Olha, eu tô com esse negócio. Sabe que eu ganhei do meu marido? De famés, morre. Aqui temos... Olha, deixa eu mostrar outro pra gente. A comunidade brasileira de Amsterdam. Ai, gente. Tá quase toda aí, a comunidade brasileira de Amsterdam. O Nino sempre acompanhando. Não, o cafezinho todo preparado pra gente. Né, dona Elisângela? Não fala assim. Meu nome é Elisa. Não fala meu nome. Não fala meu nome. É camuflado esse nome. É. Minha sogra deixou tudo. Todos conjuntos pra mim. Só... Não, chegamos em Cloppenburg. Titi aqui. Sophia ali. Não tem muita coisa, mas é um... Um lugar bem agradável, bem simples, Mac aqui. E não sei o que a gente vai fazer, mas vamos dar uma volta aqui nos Winkel. E vem pra Mac na. Cadu? Na Sophia, né? Geen idee. En ja, dus ga gewoon een beetje rondlopen en kijken wat er is. Misschien eten. Oh nee, wij eten thuis, né? A gente vai comer na sua casa, né? Uhum. Tá bom. Então tá. Ah, mamãe se interessou nisso daqui. Cada dia, entendeu? Olha. É dia 1. Peraí, Lili, eu tô vendo aqui o negócio. Tá palhando, né? Donne-moi ton cœur, baby, ton corps, baby. Donne-moi ton bon vieux funk, ton rock, baby, ta soul, baby. Chante avec moi, je veux un homme. Vind je leuk in Kloppenburg, schatje? Nee? Oh. Cutie! Hey, meu amor! Deixa eu pegar essa tua.
E assim acaba o vínculo aqui em Cloppenburg. E o botijão? Não, hoje ela não tá botijão, não. Hoje tá, ela sim, tá um... Agora ela olhou no espelho e falou... Claro que eles vão entrar aqui no Euroshop. Não, a gente tá indo. Tchau, tia! Donne-moi ton cœur, baby.